de contato, ele tem uma deficiência visual grave, e ele resolveu investir uma parte do tempo dele, que hoje é todo o tempo dele como professor, em coisas que servem para melhorar a nossa visão ou, a partir dos nossos olhos, inferir condições do corpo humano. De onde é que isso aqui vem? Qual é o contexto para essa história toda? O contexto são ondas de inovação pelas quais a gente vem passando de uma forma estruturada ou não, depende do jeito que você olha, há mais de 250 anos. Então, nos últimos 250 anos, se a gente medir a partir de 1750, por exemplo, né, daria 260, 270 anos até aqui, a gente passou por uma primeira grande onda global de inovação, segundo Hargreaves and Smith, que é uma onda de mecanização e comércio, uma onda de vapor e ferrovias, que é a onda típica da Revolução Industrial, depois uma onda de eletricidade e motor à explosão, que é a onda típica de inovação da primeira metade do século XX, depois uma onda de eletrônica e aviação, que é a onda de inovação típica da Segunda Guerra Mundial e logo depois dela. Bom a gente lembrar que na Segunda Guerra Mundial não tinha radar e que a noção de projeto de aviões, principalmente projeto de asas de avião, era extremamente rudimentar. Essa onda de eletrônica serviu de insumo absolutamente essencial para uma onda de inovação de software. As duas combinadas geraram uma onda de inovação em redes e essa onda de inovação de software e redes cria uma onda de inovação de sistemas em rede, que é o que a gente está vendo agora. Apps não são nada mais do que browsers de propósito específico para sistemas de informação que estão em rede em algum lugar, que estão na rede a partir de algum lugar. Daqui para frente é que as coisas que nós acabamos de ver, por exemplo, em lente de contato, começam a ser habilitadas de forma dramática e tendem a ter uma presença que vai mudar o comportamento de pessoas, de instituições, talvez do próprio corpo humano, no médio prazo. Para onde que isso vai, se a gente olhar? Bom, se a gente olhar do meu ponto de vista, eu nasci em 1955. Eu nasci no meio dessa revolução de eletrônica e aviação aqui. Talvez não tenha sido por outra razão que eu fiz graduação em eletrônica, que quando eu estava saindo da minha graduação, todo mundo estava falando em redes de computador, e eu fui fazer um mestrado que foi basicamente usar software para simular protocolos de rede, e que hoje eu trabalho em sistemas em rede no meu laboratório na UFPE e lá no CESA, como cientista-chefe. E a gente está mais ou menos em 2015. Eu sou de um lugar do interior da Paraíba, chamado Taperuá, onde as pessoas têm uma certa discordância em relação à morte, né? Eu sou contra essa ideia de morte e eu não estou pretendendo morrer nem tão cedo. Por exemplo, eu pretendo completar 100 anos em 2055. E a pergunta óbvia é o que vai acontecer daqui até 2055, porque eu também não pretendo morrer em 2055, como todo mundo aqui. De resto, essa pergunta interessa para quase todo mundo aqui, mesmo as pessoas que acham que vão morrer cedo, porque quase todo mundo aqui não vai morrer nos próximos 40 anos, com toda certeza. A maioria é todo mundo muito novo. Então, o que vai acontecer entre 2015 e 2055? Vão acontecer 40 anos de lei de Moore. Quantas leis de Moore vai ter daqui para lá? Só para lembrar quem não é explicitamente da área, a lei de Moore para a eletrônica digital é aquele preceito do Gordon Moore da Intel, que diz que mais ou menos a cada 2 anos, a gente tem mais ou menos o dobro da capacidade ou da performance dos sistemas eletrônicos digitais por mais ou menos o mesmo preço. Isso é o que faz com que esse meu sistema, que está aqui, tenha 48 gigabytes de memória, quando a máquina, o supercomputador da época, que eu usei para fazer minha tese de mestrado na UFPE, ou seja, há 32 anos atrás, tivesse meros 1 mega de memória e fosse compartilhado por toda a universidade. Hoje eu ando com 48 giga no bolso e a bateria dura o dia inteiro. Então, o que vai acontecer em 40 anos? Em 40 anos vão acontecer 20 leis de Moore. Ou seja, em 40 anos, capacidade e performance vão ser multiplicados por 2 elevado a 20. Quanto é 2 elevado a 20? Em 40 anos de lei de Moore, a gente vai ter 1 milhão de vezes mais capacidade, mais performance, eventualmente um ou outro, pelo mesmo preço que a gente tem hoje. Ou, botando mais preço, a gente vai ter coisas ainda mais estapafúrdias. Ou, dividindo o preço por 1000,
Talvez a gente tenha coisas com mil vezes a capacidade que a gente tenha hoje, e lentes de contato como aquela sejam absolutamente triviais no meio da rua, qualquer um. Tá certo? Mas mais radicalmente ainda, a gama de aplicações que está aparecendo já agora, como, por exemplo, circuitos impressos, integrados, como forma de você usar como adesivos na pele, estão se tornando lugar comum e são coisas que são praticamente invisíveis. Eu boto numa coisa que parece um band-aid transparente, colo na minha testa, por exemplo, para medir a temperatura, batimento cardíaco, que mais for de pacientes críticos que estão no meio da rua. E não necessariamente de pacientes críticos. Tem um sistema da University of California, San Diego, que é simplesmente um desses circuitos que você cola na pele, que captura as condições intrauterinas de uma gestante e dá, por exemplo, usando de novo RFID, um monitor externo, o batimento cardíaco do bebê e possibilita o acompanhamento de gravidez de risco ou não, de uma forma absolutamente trivial, não intrusiva, sem visita ao médico. Conjunto de oportunidades. Não é? Isso é um conjunto de transições dramáticas. 1 milhão de vezes mais capacidade de performance na nossa área nos próximos 40 anos vai mudar o que é a Campus Party, vai mudar o que é a universidade, vai mudar o que é aprendizado, vai mudar o que são os sistemas de informação, vai mudar absolutamente tudo. É só vocês olharem há 40 anos atrás. Nessa sala aqui, hoje, tem provavelmente mais capacidade computacional e de comunicação que o mundo inteirinho tinha, do ponto de vista digital, há 40 anos. É só a gente botar 40 anos para frente, imaginar que a gente vai fazer essa mudança no topo dos 40 anos que já passaram e pensar quais são as possibilidades, quais são as transformações e quais são as grandes mudanças. Mas não precisa só olhar para os próximos 40 anos, porque tem grandes mudanças acontecendo agora, aqui ain nosso redor. A Bain & Company, eu não espero que ninguém consiga ler isso, depois eu vou tornar os slides públicos no meu Twitter, @srlm, vai ter lá esses slides para vocês pegarem. Se a gente olhar para um estudo que a Bain & Company fez das mudanças que estão acontecendo no mundo nessa década e vão ter um impacto econômico maior ou igual a US$ 1 trilhão daqui até 2020, primeiro você tem o próximo 1 bilhão de consumidores. Depois você tem investimento em infraestrutura que já existia aí para torná-la uma infraestrutura de maior performance, ou para reconstruí-la mesmo, porque parte delas acabou, como é o caso das redes ferroviárias na vasta maioria do Brasil. A militarização dos espaços geopolíticos, seguindo-se a industrialização de um bando de países que não tinha exército competente ou competitivo, e nem precisava defender nada, e de repente passou a ter a ideia de que precisa defender sua geografia. A mudança radical de performance no que se chama os produtos primários. Para a gente ter uma ideia, na primeira semana de janeiro, abriu-se uma discussão nos Estados Unidos sobre os Estados Unidos exportarem petróleo, em função do petróleo e do gás natural de xisto betuminoso, ou shale gas, que eles estão minerando nos Estados Unidos agora. Isso muda a geopolítica do mundo inteiro, porque, de repente, se os Estados Unidos é autossuficiente em petróleo, tem alguma coisa que vai mudar dramaticamente, por exemplo, na posição política dos Estados Unidos no Oriente Médio, ou pode vir a mudar. Depois tem o desenvolvimento de capital humano. Depois tem manter os idosos saudáveis. Em cima disso, tem a onda de inovação típica da nossa década, que é quase tudo igual, só que melhor, mais bem desenhado, um pouco mais sofisticado, mais elaborado e assim por diante. E, finalmente, preparar as economias, preparar os sistemas educacionais para o que a gente chama do next big thing. Qual é a próxima coisa que vai acontecer? Que, na minha opinião, é o casamento de tecnologia de informação com biologia, na forma de genética, processamento de DNA, tratamentos genéticos, que a gente, eventualmente, vai chamar de BioX ou BioX. Não é? Se a gente olhar para esses troços aqui e precificar, o próximo 1 bilhão de consumidores nessa década é US$ 10 trilhões. Infraestrutura, reinvestimento em estrutura velha, é mais US$ 1 trilhão. Militarização é US$ 1 trilhão. Mais resultado, mais produtividade em produtos primários são US$ 3 trilhões. Educação são mais US$ 2 trilhões. Não é que são US$ 2 trilhões, é US$ 2 trilhões adicional ao que já existia.
Saúde dos idosos, 4 trilhões de dólares. 5 trilhões de dólares na onda de inovação que nós estamos de apps, smart qualquer coisa, touch e assim por diante. E, finalmente, se preparar para a próxima geração de inovação é mais 1 trilhão de dólares. Somando tudo isso, a gente tem alguma coisa como 16 trilhões de dólares de uma nova economia acontecendo nos países em desenvolvimento e mais 11 trilhões de dólares acontecendo nos países desenvolvidos, num total de 27 trilhões de dólares de mudanças tectônicas, mudanças dramáticas nas economias globais agora. Só para a gente ter uma ideia, só essas mudanças nos países em desenvolvimento são equivalentes a 8 vezes a economia do Brasil. Se a gente for procurar o que é que tem para fazer usando tecnologia de informação ou tecnologia de informação como substrato para o próximo bilhão de consumidores e pensar isso globalmente, tem 8 Brasis do ponto de vista de economia aí. Mas onde é que está o Brasil nisso, né? O Brasil, nessa década, ele deve sair de um PIB per capita de 11 mil dólares para um PIB per capita de 15 mil dólares. É massa, isso aqui é quase 40% de aumento para a gente nessa década. Mas os Estados Unidos vão sair de 47 mil para 58 mil dólares, que não é um crescimento de 40%, como vocês podem ver, mas não é um crescimento de 10%. Não é? A distância fica em 40 mil. Ela era 45 mil e fica em 40 mil dólares per capita. Então, a gente tem que olhar para o Brasil e fazer isso aqui crescer, mas olhar para o mundo e fazer negócios para o mundo, porque é lá onde está o poder aquisitivo que pode comprar as coisas que a gente quer, ou vai, ou deveria fazer. No caso do Brasil, a gente sabe qual é o drama, né? A gente educação de má qualidade, consequentemente, a gente tem baixa produtividade. Como é que esse drama é representado no caso do Brasil? Está aqui a mudança de como é que a gente trabalha no Brasil desde 1950. Tá certo? Desde 1950, serviços, que é o que a gente faz em informática, por exemplo, é o que a gente faz no setor de saúde, no setor de educação e não na indústria, deixou de ser 20% da economia, saiu para quase 75% da economia do Brasil, né? Essa linha daqui é a agricultura, desceu para menos de 20%, e indústria, que a gente nunca foi tão bom, ficou lá em 20% mesmo, olhando os últimos 60 anos. Se a gente olhar para a evolução da produtividade do trabalho, né, ali era o tipo da ocupação, número de pessoas ou porcentagem da sociedade empregada em serviços, indústria e agricultura. Se a gente pegar a produtividade da área que mais cresceu, que é a área de serviços, ela cresce um pouco aqui pela década de 80 e depois ela cai de novo. A produtividade da indústria cresce significativamente. A produtividade da agricultura cresce principalmente depois do Cerrado, do Pantanal e da Embrapa. Mas se a gente olhar para esse gráfico comparativamente no lugar onde ele é mais crítico, que é educação, que é saúde, que é pesquisa, desenvolvimento, que é desenvolvimento de software, que é a prestação de serviços em rede, coisas que nós fazemos, olha como é que isso se compara. Entre 1960 e 2006, o Brasil em serviços é essa linha preta que eu tingi de vermelho aqui embaixo. Os Estados Unidos é essa linha azul aqui em cima. Em 1960, os Estados Unidos já eram 3 vezes mais produtivos per capita do que o Brasil e, em 2010, eram 5 vezes mais produtivos. Uma consequência direta da gente não atacar frontalmente esse problema com políticas públicas que modifiquem radicalmente como é que a gente se torna mais produtivo no Brasil, que implica em simplificar radicalmente a vida nacional para a criação e performance de empresas e do trabalhador e de seu trabalho, é que você tem hoje, no setor da gente aqui, que é a informática, empresas brasileiras levando seus laboratórios de desenvolvimento, seus laboratórios de inovação para os Estados Unidos. Claro, a produtividade do trabalho lá é tão maior do que a daqui que os salários passam a não fazer diferença. Quando você vê pagamento versus produtividade, lá dá mais resultado do que dá aqui, mesmo pagando bem menos para a gente por causa de todos os outros custos e todos os outros problemas associados à baixa produtividade no Brasil. Dentro dessas grandes mudanças,
Como é que a gente faz para essa curva daqui fazer assim, né? Como é que a gente tira essa curva daqui e aponta ela para lá, para a gente se tornar mais competitivo? São coisas que a gente efetivamente tem que fazer, porque vocês não estão aqui na Campus Party unicamente porque vocês querem todos se encontrar, porque aqui tem rede para a gente se encontrar com o mundo todo. E a rede, globalmente, a conexão global. Uou! Pequeno problema de infraestrutura. A conexão global em rede, ela deslocaliza trabalho. Ela leva o trabalho para onde ele é mais produtivo. E isso é um mega problema para regiões periféricas como a nossa. É bom a gente se lembrar disso. Muito bem, dentro dessas grandes mudanças, como é que a gente aproveita as grandes tendências? E mais radicalmente, as grandes quebras de paradigmas, as grandes revoluções de inovação. Eu acho, e escrevi um livro sobre isso, que a forma da gente sair do outro lado é partir em todos os cenários, em todos os setores da economia, para criar novos negócios inovadores, ou seja, negócios que mudam o comportamento de agentes no mercado, como fornecedores e consumidores de qualquer coisa, que tenham crescimento empreendedor, negócios que cresçam a velocidades muito maior do que os seus mercados. Está aqui o mercado, está aqui o negócio, você vai crescer bem devagarzinho nos primeiros anos, que é típico de quem está aprendendo a fazer alguma coisa, mas a partir de um certo ponto, você vai crescer em velocidades NX, a velocidade típica daquele mercado. Então, se você estiver no mercado de software no Brasil, por exemplo, o mercado de software no Brasil como um todo, o último dado consolidado que a gente tem é 2011 para 2012, ele cresceu 25%. Então, se você tem um negócio de software que cresceu menos de 25%, na realidade você decresceu, porque você perdeu pontos percentuais de participação naquele mercado. Se você estava no mercado de software para óleo e gás, nesse mesmo tempo aí, o mercado brasileiro de software para óleo e gás cresceu 75%. Então, quem tem um negócio de crescimento empreendedor de software no mercado de óleo e gás está crescendo 300%, 400%, 500%. Essa é a noção. Negócios que mudam o comportamento de agentes no mercado, como fornecedores e consumidores de qualquer coisa, e às vezes fazem isso dramaticamente, combinado com negócios que crescem numa velocidade muito acima da pegada ou da puxada do mercado. Esse livro, que por acaso está vendo ali, esse é o meu jabá, é sobre isso. Isso aqui é o resultado, talvez, dos últimos 15 anos, pelo menos, das minhas tentativas e erros em tentar conversar com pessoas, em tentar participar do processo de criação, do processo de evolução, do que eu vim, no fim, a chamar novos negócios. E tem uma bossa aqui que é um intertítulo, porque a editora achou que o título ficava grande demais. Então, é Novos Negócios no Brasil, mas aqui no está escrito Inovadores de Crescimento Empreendedor no Brasil. E o contexto é o Brasil, aquele contexto de baixa performance que a gente estava falando antes, né? Nesse texto, eu proponho que a combinação de educação de qualidade com oportunidade também de qualidade para se empreender é o que cria esperança, é o que faz com que as pessoas invistam seu tempo para mudar o mundo. Porque a gente só investe o nosso tempo para mudar o mundo, para aumentar a performance do mundo, para modificar o que está sendo feito, se a gente achar que as coisas têm algum futuro, se alguma coisa perceptivelmente começa a mudar em função do nosso trabalho, do nosso esforço. Nós não trabalhamos por nada. Nós não ficamos perdidos no tempo, fazendo esforço para mover montanhas inteiras que estão lá para sempre, né? Ou para secar o mar com um canudinho. É preciso, no Brasil, mudar o tipo de coisa que está ao nosso redor, o tipo de contexto que está ao nosso redor, para que haja, primeiro, educação de qualidade e, depois, um processo de criação de oportunidades do ponto de vista do ambiente empreendedor, para que a gente tenha esperança de mudar o mundo a partir daqui e, fazendo isso, mudar aqui também. Isso, eu acho, que depende de doses cavalares de inovação, da prática de mudar o comportamento de agentes no mercado como fornecedores e consumidores de qualquer coisa. Depende de criatividade, da gente olhar de forma ortogonal, de forma que os outros não estão vendo para problemas que talvez estejam aí há décadas e não foram resolvidos até agora. Depende de empreendedorismo, depende de pessoas como agentes de transformação, em todas as áreas. Não é só na nossa área para criar um novo negócio de tecnologia e de informação. E isso depende da nossa competitividade estrutural também.
Nós temos que mudar certas coisas no Brasil e tem que ser possível, por exemplo, abrir e fechar empresas em menos tempo. Tem que ser possível contratar e demitir de uma forma mais simples. Tá A mais B, que os melhores mercados de trabalho do mundo são os mercados mais fluidos, mercados onde o custo de contratação e demissão de pessoas é o mínimo possível. Mercados onde as pessoas têm que empreender as suas próprias carreiras, sem tutela excessiva do Estado. Não se está dizendo para abandonar todo mundo ao Deus dará e ter uma regra absolutamente selvagem no mercado. Não é nada disso. É criar regras, mas regras que mantenham uma fluidez quase que natural no mercado de trabalho para facilitar a melhor alocação de esforços, tanto de empreendedores, de empresários e de trabalhadores. E, finalmente, no contexto do livro, a ideia é que a gente saia para fazer negócio de impacto. Fazer negócio que não resolve o problema, que só mantém a gente com um salário, aspas, de empreendedor, um empreendedor que ganha em casa como empreendedor o que ele poderia ganhar trabalhando, não é um bom modelo de negócio, porque você tem todos os riscos do empreendedor assumindo todos os problemas que ele assume com a sociedade, com seus empregados, com o governo, com Receita Federal, com legislação trabalhista, comercial, de risco, de absolutamente tudo, inclusive a legislação do consumidor, que no Brasil é uma das mais protetoras do mundo, ainda bem, não vale a pena. Ou você cria um negócio de impacto, ou é melhor trabalhar para alguém que está criando um negócio de impacto. Juntando isso tudo, a pergunta é como a gente faz isso, né? Eu acho que começa por entender que o futuro, ele é a execução imperfeita do desconhecido no presente. Isso implica estruturalmente que a gente vai errar. Eu vou fazer execução agora alguma coisa que eu não sei o que é. Por isso que eu boto imperfeito exatamente no meio da definição. Porque se há execução imperfeita do desconhecido no presente, eu só vou acertar por acaso. Na maioria das vezes eu vou errar mesmo. Então tem que trazer o erro para dentro do sistema. A segunda coisa sobre o futuro é que o futuro vem do próprio futuro. O futuro não vem do passado. Quando a gente conta a história de qualquer coisa, como eu contei aqui a história das zonas de inovação, parece que o futuro é uma escadaria que tem uns carinhas que vão andando passo a passo e que tudo é absolutamente tranquilo, transitando de um ponto a outro nessa escada, de um batente para outro, sem nenhuma interrupção, na mesma velocidade, calmamente, como se nada não estivesse acontecendo. Mas não é assim, não. Quando a gente está num ponto qualquer, que a gente chama presente, sempre há um monte de escadarias descendo do futuro, com vários comprimentos, com formato, com distâncias diferentes entre batentes. Umas são mais baixas, outras são mais altas, outras estão mais longe, outras estão mais perto. Eu podia escolher vir para essa, mas talvez a melhor escadaria seja aquela. Então, num ponto qualquer do presente, a gente tem que interpretar o futuro vindo para o presente, juntar energia na forma de pessoas, de recursos, de estruturas, de sistemas, de componentes, e, a partir daí, dar um salto para o futuro. Esses saltos para o futuro existem, como todos vocês sabem, na vida pessoal de cada um, na vida acadêmica, na vida de todas as empresas. E esses saltos para o futuro implicam, quase certamente, que as pessoas não farão todas o mesmo salto, do mesmo jeito, na mesma hora. E mesmo que façam, talvez não tenha lugar para todo mundo. A gente vai perder gente quando vai para o futuro. Ondas de inovação e novos negócios inovadores de crescimento empreendedor, se eles têm impacto, eles quase certamente eles mexem na alocação de recursos humanos no mercado. Significa que eles mudam como é que as pessoas são contratadas para trabalhar, como é que elas trabalham e qual é o resultado do seu trabalho. Se não fosse assim, até hoje a gente tinha o correio a cavalo. Tinha e-mail, mas as cartas eram prioridade do correio a cavalo e ele tinha que levar o correio a cavalo até o infinito, até o fim da... deu um prejuízo de R$800 milhões no negócio de cartas no ano passado, que é alguma coisa quase da ordem de R$70 milhões por mês no negócio de cartas, incluindo a entrega de documentos. O que é que significa? Que tem outros meios para você mandar documento entre o ponto A e o ponto B, e um número muito grande de pessoas nem manda mais isso. E a outra infraestrutura, a do passado, né, que existia antes para isso, ela continua lá funcionando quando um número significativamente de pessoas no mercado e as instituições correspondentes a ela se mudou para o próximo ponto de equilíbrio nessa escadaria. Qual que é o problema? É que quando a gente chega aqui,
a gente continua contando a história como se aquelas escadarias múltiplas vindo do futuro não existissem. E a história fica parecendo toda alinhada de novo, não é? E a gente se esquece dessa transição. E a gente não pode esquecer dela, tá certo? Além disso, de como é que o futuro vem para a gente tem que se lembrar que o maior desafio de todos os tempos, inclusive o desafio de ir para o futuro, sempre foi, e na história da humanidade inteira, e é isso que diferencia a gente das formigas, das baratas e dos golfinhos, sempre foi resolver problemas, tá certo? Breve, no médio prazo, bote aí 30, 40, 50, 100 anos. Isso é médio prazo para a humanidade, porque a humanidade já tem mais ou menos 15 mil, tem 5 mil de história escrita. 100 anos é médio prazo, é pouco tempo, é inclusive o médio prazo logarítmico, não é? Daqui a 100 anos, se você não estiver fazendo um trabalho criativo, como todo mundo dessa sala daqui está fazendo, provavelmente você não vai estar fazendo trabalho nenhum. Então, resolver problemas é o trabalho criativo na acepção da palavra. Tá certo? Porque empreender é... Porque inovar é resolver novos problemas, com ênfase nos novos. Inovar é você, às vezes, descobrir o problema a ser resolvido. Num número muito grande de vezes, é criar o problema para resolver. É aparecer com uma solução para um problema que nem existe. Não é? Essa dinâmica de resolver problemas e resolver novos problemas, ela é tão antiga que a gente deveria estruturalmente saber como fazer isso. E eu acho que a gente não sabe. Eu acho que a gente não sabe. A gente está fechado num universo de perguntas e respostas. Todo o sistema educacional, por exemplo, é baseado em você fazer uma pergunta para alguém e alguém dar uma resposta para você que está certa ou errada. Quando, na realidade, o que acontece no mundo real são problemas e soluções. O que é concreto na vida são problemas e soluções. Não é quanto é 3 mais 4, que certamente é igual a 7. É como é que a gente tem que fazer uma resolução real de um problema com uma solução utilizável na prática por pessoas que corresponda às demandas e necessidades delas. Essa transição de concreto para abstrato, a gente faz de problemas para as perguntas, usando, obviamente, mecanismos de abstração. E a gente tem que trazer de volta, se a gente algum dia encontrar as respostas, concretizando respostas para soluções. E aqui tem um problema de fitness, de ajuste, né? Eu já disse que respostas para problemas, respostas para perguntas, desculpem, elas estão certas ou erradas. Mas soluções para problemas, elas não estão certas nem erradas nunca. Elas são apenas mais ou menos apropriadas no contexto que a gente está vivendo agora. E se esse contexto mudar, de repente uma solução errada se torna certa, ou seja, a solução que não era apropriada fica apropriada e uma solução que era apropriada deixa de ser. Por exemplo, por razões econômicas ou de plataforma tecnológica ou o que for. Aqui é só apropriado ou não. Aqui é certo ou errado. E o problema é que os mecanismos educacionais clássicos não fazem o casamento de pergunta e resposta com problema e solução quase nunca. De forma um pouquinho mais complexa aqui, quando a gente bota os quatro nesse cenário, criatividade é o que faz a gente sair de problemas para soluções. De perguntas para problemas. Criatividade é o que faz a gente descobrir quais são as perguntas que a gente tem que responder para resolver algum problema. O que faz com que respostas que a gente achou se transformem em soluções é o processo de inovação. É de tirar da teoria para a prática. É de tirar da patente para uma proposta de produto ou para um produto que pode ser usado na prática de uma forma ou de outra. E o que faz efetivamente responda a um problema, que a solução ataque um problema na prática, é empreendedorismo. É a capacidade de ir lá no mercado onde estão os problemas e mudar o comportamento dos agentes daquele mercado para ter uma nova forma de fazer alguma coisa que eles faziam antes, ou que não faziam, para ter pelo menos uma forma de fazer alguma coisa. O que faz a gente sair de perguntas para respostas, no caso do nosso cenário aqui, que é de software, de hardware, é normalmente desenvolvimento. E esse é um dos maiores problemas do nosso setor. Como é fácil escrever software, pelo menos para a gente,
A forma mais fácil de você começar um startup, de você começar um novo negócio, é você acha que tem um certo conjunto de perguntas, pouco importa quais são os problemas, você sabe desenvolver uma resposta para aquele conjunto de perguntas, você resolve essa resposta. E, no fim, você não fez um número suficientemente grande, sofisticado, denso, de perguntas sobre o problema que você efetivamente tem à mão no mercado. Uma vez essa resposta tendo sido desenvolvida, às vezes, se ela não vier da criatividade em cima do problema, é muito difícil transformá-la numa solução e é quase impossível empreender. Vocês devem conhecer, cada um, dezenas de desenvolvimentos absolutamente brilhantes que não resolvem nenhum problema no mercado, ou pelo menos não resolvem economicamente um problema no mercado. Soluções de problemas no mercado têm que ter um fundamento econômico muito bem estabelecido. Lá em cima, eu já falei que quem está fazendo o mapeamento de perguntas para respostas, das perguntas que já foram codificadas para respostas que a gente sabe, é a educação. E quem deveria estar fazendo? E devia estar fazendo casado com desenvolvimento, mas principalmente com criatividade, com empreendedorismo e inovação, o mapeamento entre perguntas que a gente não sabe responder e respostas que podem ser utilizadas através de inovação como solução, é ciência, é pesquisa e desenvolvimento. Um problema típico das economias periféricas como o Brasil é que esse universo aqui está completamente desconectado desse ciclo vital que casa problemas e soluções com perguntas e respostas. A gente vai ter que agir sobre isso no Brasil se a gente quiser mudar o patamar de solução de problemas que a gente tem. Esses novos problemas dos quais eu estou falando aqui, sejam novos problemas que a gente inventa, que a gente cria, ou que a gente descobre, são resolvidos por startups. Mudanças no mundo, mesmo em companhias que já existem, também são feitas por startups. Você tem startups, por exemplo, dentro do Walmart, né? O startup dentro do Walmart é Goodies.co. Não sei se vocês já viram esse negócio aqui. Esse é um negócio muito interessante dentro do Walmart. E é um negócio que está na linha de negócio do Walmart, mas é tão exótico para o Walmart fazer, que se ele tentar fazer dentro do Walmart, ele fatalmente vai ser atropelado pelos princípios e valores de prática, de performance do Walmart. Então, você cria um startup e põe do lado de fora do Walmart. Espécie do Walmart Labs, né? Mudanças são feitas por startups, mesmo em grandes companhias. Mas o que é um startup? Eu tenho uma definição para o que é um startup. Um startup é um time. E a definição de time é a seguinte, ó. Um time é um conjunto de interações que tem processo de construção, de evolução e de manutenção próprios. É feito de trabalho e pessoas que criam, descobrem e resolvem problemas. Um startup, de mais de uma forma, é a galera que faz aquele meu diagrama de perguntas e respostas e problemas e soluções funcionar, aquela máquina girar. E quanto maior for a performance desse startup, maior vai ser a performance das soluções para os problemas que aquele startup estiver tratando em algum mercado. Um startup é, obviamente, uma combinação de gente, né? Se é trabalho e pessoas, e pessoas são és. Pessoas são as coisas que você pergunta se elas fazem ou não dentro do ambiente de trabalho delas, que às vezes, no nosso caso, se confunde muito com a vida pessoal, permeia uma parte significativa do nosso tempo fora do ambiente explícito do trabalho. E esses és passam por as pessoas serem ou não fáceis de serem encontradas, delas serem simples e não complicadas, de serem ágeis, flexíveis, eficazes, confiáveis e assim por diante, mas que para mim se resume em quatro coisas: agilidade, fazer muito rapidamente, flexibilidade, fazer muito mais do que uma coisa, eficácia, resolver mesmo o que disseram para você resolver, e confiabilidade. Uma vez que você disse que é para deixar com você mesmo, e você vai entregar, seja lá o que for. O que, no fim, deixa para a gente a seguinte noção: o que um startup precisa é de pessoas eficazes, pessoas que, de alguma forma, executando de forma imperfeita o desconhecido no presente, vão estar criando o futuro, mas vão fazer pedacinho por pedacinho, parte a parte, a cada dia, a cada hora, a cada turno, a cada comete.
E essas pessoas, obviamente, não trabalham sozinhas. Uma pessoa é aquilo ali. Mas uma rede de pessoas é um conjunto de quês, né? É um conjunto de quês. Quem é a nossa rede? Quem é a sua rede? Que tipo de pessoas ou agentes fazem parte dela? Quais são os tipos que determinam o sucesso do negócio? E entre esses, quais são os mais importantes para a gente ver onde é que a gente investe, quem é que a gente não pode perder, quem é que a gente tem que atrair, para quem que a gente tem que criar incentivos especiais. Quem é que não está na rede e deveria estar? Como é que eu vou fazer para trazer esse pessoal para cá? Quando eles vierem, como é que a rede muda? A gente ainda tem ilusão no trabalho e no mundo totalmente em rede que a gente vê aqui na Campus Party, que o trabalho não é uma rede, não. O trabalho é uma pirâmide hierárquica. Isso não funciona assim, muito menos no startup. Eu já vi startups que, no começo, tinham 2 diretores, 2 gerentes e 3 pessoas trabalhando. 7 pessoas. 4 tinham um cargo de confiança. 2 diretores, 2 gerentes, 3 trabalhando. Obviamente, não chegou em lugar nenhum. Quais são os objetivos que a gente tem para a rede? Com quem que a gente compartilha? Nem tudo é segredo, obviamente, né? Quais são as tecnologias que a gente usa para manter a rede? Que hardware? Hardware como esse prédio. Que software? A Campus Party como software, o encontro das pessoas, a conversa na hora do cafezinho. Que redes sociais? Não redes sociais necessariamente online. A gente bota ou não bota as famílias das pessoas para se envolver com os projetos da empresa. A gente se envolve ou não se envolve com a comunidade ao redor do nosso negócio, no nosso bairro. Para quem? É óbvio que tem também as redes sociais online e tem também os hardwares que a gente precisa para desenvolver os nossos negócios, mas isso é quase periferia quando você bota nesse contexto todo. E, óbvio, a gente tem que juntar pessoas para trabalhar em conjunto, em rede, a gente tem que juntar isso com culturas do negócio. Culturas de performance e cultura de inovação. Cultura de performance entrega o presente, cultura de inovação cria o futuro. Como é que a gente combina isso? Se a gente olhar para uma rede de pessoas que está criando um negócio, que está mantendo um negócio vivo, e prestar atenção aqui no grau de coordenação delas, essa linha daqui não é binária, né? Tem 50 tons de cinza aqui, entre pouco controle e muito controle, ou pouca coordenação e muita coordenação, ou pouco ou muita adesão a preceitos, princípios, métodos, processos, objetivos e metas, assim por diante. E se a gente olhar aqui nessa vertical para o grau de interação entre as pessoas, entre os grupos, e fizer ele variado e pequeno, ninguém conversa, e grande, todo mundo fala, se a gente estiver no primeiro quadrante, a gente tem as culturas contraproducentes. Nem ninguém está prestando atenção em objetivos e metas, nem ninguém coordena, nem ninguém controla nada, muito menos as pessoas conversam. Isso aqui não vai dar em nada, isso aqui é o grande cemitério do CNPJ. Isso aqui vai acabar e vai acabar rápido. Por outro lado, se eu tiver uma alta adesão a mecanismos de controle, uma alta adesão a objetivos e metas e assim por diante, eu vou ter, se a interação for muito baixa, eu vou ter uma cultura de comando e controle. Isso hoje quase não é mais verdade nem em Forças Armadas. Se vocês procurarem a nova teoria de como é que o exército americano funciona em rede ou no mundo em rede, procurem por isso aqui, por um PDF que tem esse nome Power to the Edge. Como é que eu distribuo o poder para as pontas, para ao invés de eu ter uma cultura de comando e controle, mesmo numa força armada, eu aumentar significativamente o grau de interação aliado a um alto grau de coordenação, de tal maneira a criar uma cultura de performance. Todo mundo sabe quais são os limites, os recursos, os objetivos, as metas, métodos, processos e assim por diante. Mas, ao mesmo tempo, todo mundo conversa para ver se é isso mesmo que todo mundo devia estar fazendo. Se não estão perdendo o problema principal, se estão deixando escapar alguma coisa. Isso aqui, do ponto de vista de uma startup ou de uma empresa qualquer, normalmente gera receita menos despesa muito maior do que zero. Que você usa para fazer o quê? Você usa para fazer um investimento em fazer com que as pessoas, primeiro, estejam bem menos presas a objetivos e metas durante um tempo dentro do negócio e muito mais soltas para olhar o universo ao redor, para olhar o contexto. Isso aqui tem um problema num negócio qualquer, que obviamente que a receita é perto de zero ou muito menor do que zero. Culturas de inovação em qualquer negócio tendem a gerar receitas muito baixas e tendem a gerar receitas negativas, ou seja, déficits. O que a gente tem que fazer? A gente tem que combinar num negócio que vai dar certo, num startup que vai dar certo,
cultura de inovação, trazer o futuro para o presente com cultura de performance, resolver os problemas que o passado deixou da forma mais equilibrada, mais aderente aos métodos, aos processos, aos princípios, aos valores, mas também aos resultados de todos, de todos, né? Se a gente fizer isso tudo, tudo que eu falei aqui até agora, depois que eu comecei a falar de negócios, serve, no caso de um startup em particular, para a gente tentar descobrir e manter vivo um modelo de negócio. Raramente, quando as pessoas vêm falar comigo no SESI ou em qualquer outro lugar, elas têm um modelo de negócio em mente. Não é que elas tenham um bom, é que raramente elas têm um modelo de negócio em mente. Elas têm um projeto, elas têm um plano de negócios, elas têm uma ideia do mercado, mas não têm um modelo de negócio. E um tempo desse eu comecei a pensar, lendo muitas coisas também, obviamente nada do que eu estou falando aqui é absolutamente original, o que é mesmo um modelo de negócio? E um modelo de negócio pode ser qualificado pela seguinte frase em português, ó. Quem paga quanto, por quê, quando e onde, e como, quem, fazer o quê, para quem, por quê, quando, onde e como. Se você está pensando em fazer um negócio, você acha que tem um modelo de negócio na mão e você não tem resposta minimamente satisfatória para cada uma dessas coisas aqui, e eu tenho mais uns 5 ou 6 cases para cada uma dessas subfrases aqui, né? Eu tenho talvez mais 10 perguntas associadas a isso aqui, você fatalmente não terá um modelo de negócio na sua mão. E um startup é, na realidade, principalmente no começo, até você encontrar um nicho de mercado ou criar um nicho de mercado para você, ele é a procura incessante de um modelo de negócios viável. O que significa que o quem que paga quanto vai lhe pagar mais do que lhe custa atender o fazer o quê para alguém em algum lugar. E um modelo de negócios, qualquer um, ou qualquer um que faça sentido, ele tem que ser capaz de criar impacto. E o que é essa história de impacto? No segundo e último diagrama da nossa noite aqui, se você olhar para o efeito social de longo prazo dos negócios, e de novo, em múltiplos tons de cinza, ele varia de muito pequeno para muito grande, e o efeito econômico, né? Geração de renda, geração de valor, geração de resultado para o acionista, aqui embaixo, efeito social, geração de trabalho, mudança comportamental na sociedade e assim por diante, se os dois forem muito pequenos, é porque você tem um negócio completamente irrelevante. Você nem muda a sociedade, não muda o mercado, não gera o valor social, o valor ambiental, contextual ao seu redor, ao mesmo tempo em que o resultado econômico do seu esforço é muito pequeno. Se você tiver alguma coisa que tenha um resultado social de longo prazo muito grande, mesmo que ele tenha um efeito econômico de longo prazo muito pequeno, ele pode ser um negócio extremamente interessante. Ele pode ser um negócio socialmente viável. Pode ter um conjunto de pessoas que está disposta, por exemplo, no caso de uma fundação de amparo à educação, à pesquisa, que está disposta a financiar um modelo de negócio de longo prazo que não tem retorno econômico. Mas isso é muito raro. E existe, do ponto de vista dos startups de tecnologia de informação, quase no nível zero, globalmente. Do ponto de vista de número, de diversidade, de mercados para isso e assim por diante. A maior parte dos investimentos que a gente conhece, que dão resultado econômico, que a gente ouve falar, principalmente da galera que fez um IPO, né, que fica instantaneamente famosa e passa a ter centenas de milhões de dólares para comprar outras empresas, como Facebook, como Google e tantas outras, né, são empreendimentos cujo efeito social, na partida pelo menos, é muito pequeno. Mas o efeito econômico é muito grande e ele tende a ser perceptivelmente muito grande aqui na partida, mesmo que ele não se realize imediatamente. Mas todo mundo, ou um número muito grande de agentes num certo mercado, começa a perceber que aqueles caras vão dominar o mundo. Se vocês olharem a fala de Mark Zuckerberg em 2008, de como é que Facebook ia dominar o mundo, é quase premonitória, né? Quase premonitória. A arquitetura de valor que ia ser gerada para ser a rede social dominante no planeta.
Mas eu acho que a gente tem que criar um outro tipo de coisa. A gente tem que criar um empreendimento mágico. Um empreendimento que é a combinação do efeito econômico de longo prazo gigantesco com um impacto social de longo prazo muito grande. Coisas que gerem muito trabalho e, do ponto de vista do futuro, muito trabalho criativo. Coisas que paguem impostos de forma massiva para a renda que eles geram, de forma ainda mais massiva, nos lugares onde eles estão estabelecidos, para permearem a economia com seus resultados. Tá certo? A forma que algumas empresas americanas absolutamente gigantescas acharam de esconder resultados em países que são pseudo-paraísos fiscais como forma de não pagar imposto no curto prazo ou no médio prazo, e talvez nunca pagar imposto, não as torna empreendimentos mágicos. Torna empreendimento radical, porque elas não retornam, em parte, para a sociedade o que a sociedade habilitou para elas como plataforma de lançamento. Enfim, vai acabar com a nossa conversa? Novos negócios inovadores de crescimento empreendedor, coisas que são baseadas em inovação, mudança de comportamento de agentes no mercado, como fornecedores e consumidores de qualquer coisa, e empreendedorismo que leva a crescimento empreendedor de fato, crescimento muito acima dos níveis de performance dos seus mercados naturais, e que tendam a criar essas coisas que têm tanto um efeito econômico como um efeito social de alto impacto, os empreendimentos mágicos, esses negócios são as coisas que, eventualmente, vão mudar tudo ou quase em alguns cenários, em alguns mercados, às vezes até em algumas regiões geográficas. E é daí que vai vir o futuro para todos nós e um país, se a gente conseguir fazer isso no Brasil, muito mais interessante. É sobre isso que é o meu livro. São 416 páginas dessa conversa aqui, a menos, obviamente, da história das lentes de contato que eu usei como introdução só aqui para a Campus Party. Muito obrigado e boa noite. Silvio, a gente tem um tempinho para perguntas. A gente tem um tempinho para perguntas. Quer perguntar agora? Obrigado. Você vai perguntar? Sim. Tá, beleza. Pessoal, a gente tem um tempinho para perguntas. Tem um microfone aqui, tá? Quem quiser, a gente está com um pouco de luz, a gente não enxerga nada aqui. Acabei de perceber que o Silvio não enxerga nada aqui de cima. Tá certo? Então, faz sinal para o pessoal, para os voluntários que estão aqui, tá certo? Para a gente fazer perguntas, né? Tudo bom? Bom, tu falou que... Ali. Tudo bom? Tudo. Tu falou que o negócio de impacto deveria ser uma tendência. Que o negócio de impacto é o que acaba gerando inovação. Mas, exatamente, ao mesmo tempo, a sociedade não está preparada para um determinado impacto. Então, nunca. Como conciliar a ideia inovadora e o impacto com o teu mercado? Porque, às vezes, tu tem uma ideia maravilhosa, mas o mercado ainda não está preparado para receber. Nunca está preparado para nenhuma ideia nova. O mercado é educado pelo processo empreendedor quando levas, literalmente, de empreendedores começam a povoar o mercado com pequenas soluções que se originam a partir de certos conjuntos de ideias, o mercado vai paulatinamente entendendo as pessoas que têm aquela classe de problemas, vão começando a entender que uma nova classe de soluções está começando a se tornar disponível. Para a gente ter chegado onde a gente chegou hoje, em redes sociais, a gente partiu de uma rede social chamada The Well, na Califórnia, em 1985. Nós estamos falando de mais de 30 anos. Aquela história da lente de contato que eu falei ainda agora, ela partiu de 1973. São 40 anos. Então, a história é que aquelas escadas que vêm do futuro que eu mostrei, muita gente se perde dando salto e a escada não estando lá, atingindo um mercado que não dá retorno. O papel do capital empreendedor, do capital de risco, do angel, seed, first round, equity e assim por diante, é testar essas hipóteses, pelo menos aquelas que sejam mais exequíveis, porque não são ideias que o mercado compra. O mercado compra soluções, e soluções têm que ser executadas.
Se eu der, eu posso dar qualquer ideia para você fazer qualquer coisa, isso raramente vai mudar a vida de qualquer pessoa, a menos que seja uma coisa filosófica, ou que seja simplesmente uma nova forma de você passar a mão no cabelo. Ainda assim, vai exigir que você se convença que essa forma é melhor do que a forma anterior que você usava. Eu vou ter que convencer você disso. Quando você está falando de plataformas, quando você está falando de coisas que mudam o mundo, aí é que é difícil mesmo. Uma coisa para a gente lembrar aqui é que a França tinha uma internet pública muito antes da internet. Chamava Minitel. Muito antes do Brasil, muito antes dos Estados Unidos ou de qualquer lugar na Europa ter, aspas, uma internet, a France Telecom lançou na França uns telefones que tinham uma telinha que você interagia com eles e você construía sistemas, botava no computador central da France Telecom, ou no conjunto de computadores centrais dele, que iam de entrega de pizza a comércio e a pornografia. Isso existia na França bem antes da internet. A existência desse sistema na França retardou a entrada profunda, né, a entrada em velocidade, para mudar o contexto da conectividade francesa durante 10 anos. Para você ter uma ideia, 3 anos, 4 anos depois da chegada da internet no Brasil, estamos falando de internet comercial, né? Estamos falando do fim da década de 90, o Brasil, que era uma economia, e ainda é uma economia bem menor do que a França era na época, né? E muito menos equitativamente distribuído do ponto de vista de renda para usar, coisas que muito menos empresas podiam fazer. O Brasil tinha um número de servidores da internet muito maior do que a França. Levou muito tempo para a França passar o Brasil, e depois a gente passou de novo, porque, obviamente, a gente tem muito mais gente assim por diante. E tem outros problemas da França que apareceram depois. Mas a existência de uma solução num mercado qualquer para um certo tipo de problema, ela serve para barrar outras soluções muito mais sofisticadas, muito melhores. Então, não é um problema você ter uma ideia. Eu professo a teoria e faço isso na prática de que ideias não têm quase valor nenhum. O que tem valor é a capacidade de executar uma ideia, de montar efetivamente uma startup, montar um conjunto de trabalho e pessoas, descobrir um modelo de negócio, fazer esse negócio rodar e botar ele em pé, parado num nicho de mercado onde receita menos despesa é menor do que zero. Se você olhar para as curvas de receita de Facebook, de Google, de qualquer coisa que você quiser que estiver na internet, de qualquer coisa quase que a gente usa, a receita dos primeiros 3 anos é perto de zero. Nesses primeiros 3 anos, os caras estavam tentando descobrir qual era o modelo de negócio, e principalmente qual era o modelo de negócio onde receita menos despesa era muito maior do que zero. Boa noite, senhor. Ali. Boa noite, eu sou seu seguidor, sou fã e sou o próximo palestrante que sobe aí no palco. Massa. E eu sou da sua geração. E eu sinto uma dificuldade imensa da nossa geração de se digitalizar o mínimo possível. Né? Estamos falando de mandar foto anexada no WhatsApp. Tá? Então, assim, como é que a gente vai fazer para esse monte de gente da nossa geração, que tem os 40, 45 anos de vida, não ficar tão apartado da sociedade, tão desconectado com o mundo, como parece que eles vão ficar vagando, feito o que eu chamo The Working Dead, tá? Não é The Walking Dead. Eles estão trabalhando, mas eles não sabem mais o que vão fazer nos próximos anos. Como é que a gente traz os caras mais velhos para este mundo? Eles vêm paulatinamente. Não tem uma forma massiva de trazer, né? Tem um nível de comodidade. Por exemplo, os caras mais velhos, o pessoal da minha idade para frente, eu vou completar 60 agora, né? O pessoal que já se aposentou, eles não precisam mais de nenhum novo nível de performance digital para trabalhar. Não é? Eles estão na faixa de combinação de diversão com bico, viagem, assim por diante. E eu acho que, para esse pessoal que já está aposentado 60 anos para frente, eles vão ser trazidos pela família, eles vão ser trazidos pela comodidade, eles vão ser trazidos pela uma espécie de uma pressão comunitária de uma comunidade que já existe, né? O meu pai tem 89 anos. Quem botou meu pai no Facebook foi meu filho, quando meu filho tinha 8 anos. Mas vai lá, cria uma conta para o seu avô. Tá? Cria uma conta para o seu avô. Faça tudo e explique para ele como é que funciona. E você vai ser o call center dele. Quando der pau, ele vai ligar para você. Porque senão ele vai ligar para mim, né? Que eu sou o cientista da computação da família. É rolo. Mas o problema não é só para esses. O problema é que tem um bocado de gente que senta e diz, não, o que vai acontecer é o que está acontecendo. Né?
E para quem tem 20, 25 anos de idade hoje, daqui para o cara se aposentar, tem 20 leis de Moore. Que foi o que eu mostrei aqui ainda agora. Tem 20 leis de Moore. Entre agora e você se aposentar. Cara, se eu continuasse fazendo agora o que eu fazia quando eu me formei, em 1977, e foi só há 36 anos atrás, eu estava morto. Na realidade, eu estaria morto, sei lá, 10, 15 anos depois, porque eu me formei em eletrônica quando ninguém dava aula de microprocessador, por exemplo. A programação, para mim, era opcional. Tá certo? Eu tive que escolher fazer, não era obrigatório. Isso para engenheiros eletrônicos, né? Tinha a programação básica, que se dava para fazer cálculo de engenharia, que era uma coisa, cálculo de estrutura, assim por diante, mas programação mesmo, para aprender a programar, estruturas de dados sofisticados, complexos, assim por diante, não fazia parte da coisa. Quando eu estava me formando, apareceu um negócio chamado microprocessador. Isso mudou o mundo todo, pô. E um número muito grande de pessoas que se formou na minha época, não necessariamente na minha escola, perdeu essa onda. Isso está acontecendo o tempo todo. Você vê um número muito grande de pessoas ainda achando, por exemplo, nos processos de tomada de decisão do negócio, levando um bando de programadores com ele, que a programação do futuro não vai estar todinha na web, que não vai ser toda de web services, né? Que você vai continuar, cada prefeitura, escrevendo o seu software de IPTU e imposto sobre serviço, né? Isso é uma deseconomia de escala que devia ser proibida por lei, né? Do ponto de vista econômico, tá certo? E a gente ainda está cometendo esse tipo de coisa. Não, porque a prefeitura da minha cidade faz isso. Pô. Como é que pode? 12 mil habitantes, tem gente programando para ela. Com milhares de alternativas de serviço assistente online para ela pagar como serviço. O que é estratégico para ela é a gestão da informação sobre a gestão humana. E não o software que faz a gerência disso. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Boa noite. Boa noite. Tá bom. Última pergunta. Last. Em relação ao custo de capital e ao fato do capital para falha no Brasil não ser interessante, de onde que a gente tira esse capital? E o fundo perdido realmente é a melhor resposta? Não, fundo perdido nunca é a melhor resposta. Fundo perdido pode atrapalhar muito a criação de novos negócios, em qualquer lugar do mundo, não só no Brasil. Eu acho que o Brasil tem excesso de capital para startups, minha visão. O que eu acho é que a gente tem muito mais projeto do que era esperado ter no Brasil, tá certo? Mas, ao mesmo tempo, quando você vai olhar a qualidade desses projetos, 90% não merece um real de capital de risco numa primeira rodada. Entendeu? A primeira rodada de capital de risco nos Estados Unidos ou em qualquer lugar do mundo é tipicamente na faixa das poucas centenas de milhares de qualquer coisa. E, normalmente, o cara estoura o cartão de crédito dele, do pai, vende o carro, não sei o que lá, e chega com alguma coisa minimamente ensaiada, né? Eu diria para você que 90% das pessoas com quem eu converso há mais de 15 anos sobre um modelo de negócio não passa daquele slide ali. Uma das razões que me levou a escrever o livro foi o seguinte: eu só converso sobre modelo de negócio agora com gente que lê meu livro. Eu tenho um modelo de negócio que é vender meu livro. Então, quem quiser conversar comigo, tem que comprar o livro e conversar comigo depois. Porque aí eu estou pensando em fazer uma prova. Se eu tiver menos de 7, eu não converso. Porque as pessoas chegam para você e dizem: não, eu tenho uma ideia. Uma ideia eu nem converso. Aí as pessoas: não, porque eu tenho um projeto. Também não converso. Senão, porque eu tenho um troço que eu já botei no ar. Eu tenho 5 mil de faturamento por mês. Putz, esse cara está emitindo nota fiscal. A diferença dele para o resto é da água para o vinho, entendeu? E aí, quando você vai ver, a gente tem todo tipo de problema no Brasil. Mas um problema que eu acho que a gente não tem é capacidade de investir em quem realmente tem um projeto bom. Beleza, pessoal? Acabou o tempo. Boa noite para todos e para todas. E até a próxima. Obrigado, Silvio. Foi um prazer estar com vocês. Valeu, obrigado. Pessoal, só lembrando que o livro do Silvio Meira está à venda aqui na mesinha aqui do lado. Tá certo? O Silvio ainda tem um tempinho para assinar, não? O Silvio tem... Não, você não precisa sair daqui, não.